Os alimentos processados, eles interferem no nosso sono porque eles interferem no intestino. E na medida que eles interferem no intestino, eles interferem na produção de serotonina, que é pelo menos 90% produzida no intestino. Então, esses alimentos interferindo na produção de serotonina, que é um precursor da melatonina que induz ao sono, nós teremos um comprometimento do sono na medida em que nós ingerimos esses alimentos que vão prejudicar o nosso intestino. Outra coisa também que prejudica muito todo o sistema é a ingestão de drogas tarjadas para dormir. Então a gente diz, as drogas, elas não fazem com que a gente durma, a gente é dormida pela droga, né? Então, são comprometedoras também de todo o sistema de neurotransmissores, onde eles vão ficar desequilibrados e isso vai perturbar o sono natural, o sono de qualidade.